passou, tanta coisa aconteceu. Através dessa tela, a esperança prevaleceu. De levar alegria e notícias com muito amor. Somos uma família com a força do interior. Sempre aqui no SBT, juntos eu e você, na mesma sintonia. Sempre aqui no SBT, juntos eu e você, na mesma sintonia. Sempre aqui no SBT.